Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje vamos falar um pouquinho aí a respeito de fumarolas, tá? Esse vídeo aqui é o primeiro de uma série, né? Que eu vou falar depois de vulcões, depois dos geysers e por fim vou falar da fissura de petróleo, né? E do reservatório de petróleo. Não sei se vai ser em dois ou três episódios, provavelmente vão ser três episódios. O último episódio eu vou englobar todos os geysers e a fissura, né? Porque é pouca coisa para falar a respeito desses dois. Mas o primeiro episódio é para falar só sobre fumarola, tá? Porque é uma quantidade alta aí, né? Tô vendo que o pessoal aí tem bastante dúvida, né? Primeiramente eu vou começar apresentando, tá? Os tipos que tem, tá? Fumarola, até o momento, nós temos oito tipos de fumarola, tá? São elas a fumarola de dióxido de carbono, a fumarola de gás cloro, fumarola de gás natural, a fumarola de hidrogênio, a fumarola de oxigênio poluído, a fumarola de oxigênio poluído infectado, a fumarola de vapor e a fumarola de vapor frio. O que que essas oito têm em comum? O que elas têm em comum é que todas elas soltam vapor quente, tá? Todas elas soltam vapor quente. A que solta o vapor mais frio é a de cloro, que vem a 60 graus, tá bom? Não, a temperatura não vai mudar, tá? A temperatura não vai mudar, pelo menos por enquanto eles não fizeram nenhuma alteração que mude a temperatura, mas a princípio aí a fumarola de dióxido de carbono ela libera o vapor a 500 graus, a de cloro libera 60 graus, a de gás natural libera 150 graus, a de hidrogênio libera 500 graus, a de oxigênio poluído libera 500 graus também. A de oxigênio poluído infectado libera 60 graus, igual a de cloro, né? A de vapor libera a 500 graus e a de vapor frio libera 110 graus, tá? Qual é a única coisa que vai mudar desses valores, tá? É o período de erupção, tá? Que vai mudar a quantidade, né, de vapor que vai ser expelido, a quantidade de vapor que vai ser expelido, o tempo de erupção e o período. Né? E a dormência são as únicas coisas que vai alterar se você encontrar uma fumarola dessas aqui no seu mapa, tá? Esses valores aqui, a única coisa que sempre vai ser igual vai ser a temperatura, beleza? O resto dos valores sempre vão ser alterados. Bom, continuando aqui, este setup aqui, tá? São blocos de abissalito em volta de tudo, tá? Aqui são blocos de metal. O material não vai importar muito, tá bom? Mas são blocos de metal, né? Hidrogênio aqui dentro com plantas do frio. Esse setup aqui você pode usar basicamente para qualquer fumarola, tá? Esse setup aqui você pode usar basicamente para qualquer fumarola. Vamos começar com a fumarola de dióxido de carbono, beleza? Como funciona? Para que que serve, né, a fumarola de dióxido de carbono afinal? Não serve para nada, pô. O dióxido de carbono é uma porcaria no jogo, a gente quer se desfazer dele o tempo inteiro. Nem sempre. Vou mostrar para vocês porque nem sempre. Tem certas situações no jogo em que você tem uma grande quantidade de água muito quente, água potável, né? Muito quente. E você não tem mais muita água poluída. Isso é mais lá pro late game, tá? E você começa a ficar difícil você resfriar, você está sem material de resfriamento e começa a ficar tudo muito difícil. É nessa hora que você pode utilizar o dióxido de carbono. Fora que eu ainda não fiz o vídeo sobre os bichos do óleo, né? Mas eles consomem dióxido de carbono. Mas enfim, que você pode fazer? Ó, vou pegar aqui um exemplo aqui. Supondo que você, deixa eu dar uma pausa aqui. Supondo que você tenha uma grande quantidade de água quente, ó. Essa água aqui está quase virando vapor, ó, 96 graus. Vamos supor que seria isso aqui, seria uma água que está vindo de uma fumarola, por exemplo, que ela, assim que ela condensa mais ou menos nessa temperatura, entre 99 e 98 graus, ela condensa, tá? E você está sem condições de resfriar essa água toda no momento. Vamos supor que você tem muita água, tá? Esse exemplo aqui é hipotético, tá? Tem várias situações diferentes, tudo mais, mas é só para você ter uma ideia. Como é que você pode fazer para pelo menos dar uma quebrada nessa temperatura sem gastar muita energia?
Uma alternativa viável para você fazer isso é utilizar o removedor de carbono. Como é que funciona o removedor de carbono? Ele converte água, né, água limpa, né, consome dióxido de carbono e transforma em água poluída, tá? Mas tem um detalhe nessa conversão. Aqui, ó, vamos colocar aqui temperatura. Não, aqui, líquido. Tá? Ó, a água, ela tá entrando no removedor de dióxido de carbono a 96 graus. Só que ela sai como água poluída a 40 graus, tá? A temperatura dela de saída. Então o removedor de carbono, ele já quebra aí boa parte da temperatura já dessa água fervendo, entendeu? Aí você manda essa água poluída para um... Você pode mandar, por exemplo, uma plantação de pimenta coquinho, entendeu? O que seja, não importa. Mas ela já vai dar uma quebrada aí boa já na temperatura já. E aí você pode mandar para um filtro, tá? E esse filtro vai transformar em água limpa a 40 graus. Você quebrou aí praticamente 50 graus de temperatura, né? Muito rápido e sem gastar muita energia. O custo aqui é bem baixo, né? Para fazer isso foi bem baixo. Esse custo aqui é considerado baixo para diminuir tanto temperatura. Se você for tirar 50 graus de temperatura de uma tonelada de água, você vai ver que não é fácil não, tá? É bem custoso mesmo em termos de energia, de tempo e tudo mais. E aí você deixa isso aqui rolando e ele vai consumindo dióxido de carbono, tá? Aquele dióxido de carbono que você tem acumuladão, sabe? Você pode usar isso, por exemplo, aqui, acabei de dar o exemplo, para alimentar uma plantação de pimenta coquinho. A água vai sair a 40 graus, tranquilo. Vai ter água o tempo inteiro lá quente para ele, para pimenta coquinho. E tá resolvido o seu problema, a princípio, aí com água muito quente, tá? Você também pode usar o banheiro? Pode usar o banheiro também para fazer isso. Os banheiros, eles também podem entrar água muito quente nos banheiros, tá? Não tem problema nenhum, não vai acarretar em nada. A não ser o aumento de temperatura da própria estação, mas como eu já mostrei lá no vídeo lá dos quartos, né? Você pode controlar tranquilo essa temperatura. Mas esse aqui é um dos exemplos que você pode utilizar, que você pode utilizar o dióxido de carbono excedente aí na sua base. Uma fumarola pode fazer isso, tá? Você também pode usar a fumarola para criar o bicho do óleo, só que esse exemplo eu vou dar quando chegar lá no vídeo do bicho de óleo. Não pode esquecer que você tem que resfriar o dióxido nesse sistema aqui, você tem que resfriar o dióxido de carbono pelo menos um pouco, tá? Para que... não superaqueça o seu removedor de carbono, tá? Ele tem uma temperatura de sobreaquecimento de 75 graus. Se você fizer ele com amálgama de ouro, essa temperatura sobe para 125 graus. E se você não der uma resfriadinha nele, pelo menos, ele vai ser danificado, tá? Então é bom você montar pelo menos um setupzinho para dar uma resfriadinha, mesmo que seja pelo menos até uns 100 graus. Só para você não danificar o seu removedor de carbono, tá? Do contrário, não é necessário resfriar, tá? Para fazer a criação dos bichos de óleo. Não, pelo contrário, é até melhor você manter, quanto mais quente, melhor. Continuando, vamos para a fumarola de gás cloro, né? Basicamente, o cloro no jogo, tecnicamente, ele só serve para desinfetar, tá? Só serve para tratamento de germes. Quando você já tem o cloro em forma de gás, tá? A melhor maneira que você pode utilizar ele é fazer, por exemplo, aqui na fumarola, né? É utilizar o mesmo setup, tá? Só que aqui você já pode isolar inteiro, você não precisa resfriar, tá bom? E você vai usar o sistema de logística, né? Para trazer o limo até aqui. Vamos pegar aqui uma quantidade de limo aqui. Opa, propano não, limo. Limo. Vamos pegar aqui... 500, tem mais ou menos 200 quilos, né? Tem o limo, tem mais ou menos 200 quilos. Temperatura tá certa, vamos pôr aqui doença pulmão de limo. Cada um tem 1 milhão, né? Geralmente tem 1 milhão de germes. Vamos pintar aqui. E agora vamos cavar. Ó, ele vai colocar
o limo dentro do... Aí quando o seu sistema de logística, né, trouxer o limo para dentro do ambiente onde tem o cloro, vamos pegar aqui, ó, germes, olha lá, ó, cercado por cloro, 100% morrendo por ciclo, tá? Então, a partir do momento que esse limo começa a entrar no ambiente de cloro, os germes já começam a ser detonados, tá? Pode ver que a velocidade está baixa, está na velocidade lenta aqui, ó. Praticamente já detonou todos os germes de 500 kg de limo. Vamos aumentar, vamos extrapolar essa quantidade aqui, vamos extrapolar para 20 mil. Vou pintar aqui. Olha. Começou até a soltar um pouco de oxigênio poluído aqui, porque a pressão mudou, né, para uma pressão mais baixa, tá? O cloro, ele começa a ser consumido, tá? Quando ele está dentro do... Enquanto ele está matando os germes, ele está sendo consumido. Por isso você está vendo descendo aqui o cloro, porque tem uma grande quantidade de germes ali embaixo, então ele está sendo consumido. Mesmo no chão, aqui dentro, ele está cercado por cloro e está matando, ó. Quanto maior a quantidade de germes em um objeto, mais rápido o cloro consegue matar esse... Ó, tá vendo o oxigênio poluído aqui, ó? Subiu um pouco aqui, ó. Só que mesmo assim, tá morrendo, ó. Oxigênio poluído, ó. Tá vendo? Morrendo 100% por ciclo. Porque ele tá dentro de um ambiente de cloro. Então essa aqui é a melhor aplicação para uma fumarola de cloro, tá? Não adianta você querer usar ela para resfriar... Tá? Você pode até usar ela para aquecer determinado ambiente. Se você quer que um objeto aqueça muito, você pode utilizar o cloro. Tá? Agora vamos para a fumarola de gás natural. É a carne de vaca aí das fumarolas, né? É a que todo mundo quer ter, porque gás natural é o melhor que tem, tal, que não sei o que, mas, meu, não é uma fumarola tão boa assim, tá? Para começar, você precisa dar sorte na quantidade de gás natural que está sendo expelido. Que nem essa fumarola aqui, está até com uma quantidade razoável, até quase 400 gramas durante 363 segundos. Até que é razoável, essa fumarola até que está razoável. Só que não é a melhor fumarola, na minha opinião, tá? Não é a melhor fumarola. Para quem está acompanhando minha série aí, já viu qual que eu considero a melhor fumarola do jogo e por quê. Beleza? A fumarola não, né? No caso é um geyser, mas... Enfim, o melhor estrutura de ponto de interesse, né, do jogo, eu considero o geyser de lama fria, né? Mas já eu chego nele. Enfim, o ideal do gás natural é que você não deixe chegar na pressão máxima, né? Que ele não obtenha sob pressão, né? E como é que você faz isso? Para quem acompanhou lá a minha primeira série... Eu já mostrei como é que cria esse sistema aqui, né? É um sistema de porta automatizada, que você não vai deixar nunca que o local onde o gás natural está... Aqui ele parou de expelir porque tem 13 kg, né? Mas já cai esse valor aqui. E aqui eu vou controlar a pressão, eu não vou deixar nunca que aqui fique com 5 kg de gás natural, para essa fumarola expelir a quantidade que ela tem para expelir durante todo o ciclo ativo dela. Tá? Também não é necessário resfriar, tá, o gás natural, porque ele perde temperatura muito rápido, então quando chegar aqui embaixo aqui, ele não vai danificar a bomba. Tá? A bomba ela pode estar numa distância aí mais ou menos de uns 10 quadrados, se você não usar abissalito. Né? Se você usar abissalito, você vai manter esses 150 graus que o gás natural é liberado, né? E você vai danificar seu equipamento. Então, o ideal aí é que não seja um material isolante, tá? Que você tire o gás natural de perto. A não ser que você faça como eu fiz aqui, né? Você coloque as plantas do frio em volta. Você não é obrigado a usar a planta do frio, tá? É que planta do frio eu tô usando como exemplo, mas também é um ótimo sistema esse aqui, tá? Mas você pode usar outras maneiras de arrefecimento aí para você resfriar os gases que saem da fumarola. E é isso, né? O gás natural não tem muito o que ser dito, não. Todo mundo conhece bem, sabe como utilizar. Da bomba aqui pra frente, todo mundo já sabe o que fazer com ele.
Mas o mais importante da fumarola é que você não deixa ela adquirir sob pressão. Tá? Quando que ela vai adquirir sob pressão? Quando ela chegar a 5 quilos aqui de gás aqui dentro. Quando aqui chegar a 5 quilos, ela para de expelir. Ok? Vamos lá agora para raríssima fumarola de hidrogênio, né? Ela é tão rara quanto é ruim, tá? Sei que muita gente vai reclamar aí e tudo mais. Só que o maior problema da fumarola de hidrogênio é a temperatura. O vapor de hidrogênio é lançado a 500 graus daqui de dentro, tá? E sempre numa quantidade baixa. Normal, às vezes mal sustenta um gerador de hidrogênio, que consome 90, né? Se eu não me engano. Consome 100. Consome 100, 90. Consome 100 de hidrogênio. Tá vendo? Esse aqui, ó, libera 107,9. Ele vai estar liberando aí 8 gramas a mais do que o gerador precisa, tá? E sempre num tempo muito baixo, tá vendo? 363 segundos, um pouco mais do que meio ciclo, ele vai sustentar um gerador a hidrogênio. Só que de qualquer maneira não tem jeito, tá? Você vai ter que resfriar. Não tem como você sugar esse hidrogênio direto para a bomba se você não resfriar ele. Então a fumarola de hidrogênio aí, se você encontrar uma, a melhor coisa que você faz é fazer aquele sistema de portas, né, que eu mostrei agora há pouco do gás natural, né? De preferência para cima, tá? Porque ele é um gás leve, ele tende a subir, né? Ele é menos denso que os outros gases, ele é o menos denso de todos. E já ir acumulando ele e resfriando com o tempo, tá? Não adianta você querer sustentar de início aí com uma fumarola de hidrogênio ou então utilizar ela para fazer planta de resfriamento, né? E tudo mais, porque você não vai conseguir, tá? A fumarola de hidrogênio, ela deveria expelir pelo menos uma quantidade maior. Eu não digo nem a temperatura não tem problema, tá ok a temperatura ser 500 graus. O problema é que a temperatura 500 graus numa quantidade sempre ali entre 120 e 90 gramas fica complicado, tá? É uma fumarola meio que inútil, tá? Pelo menos do early pro mid game, ela é uma fumarola quase que inútil, tá? No late game, se você conseguiu armazenar bastante, deu uma resfriada boa nele e tudo mais, beleza. Você também pode utilizar ele para sustentar aí um termonulificador. Para sustentar um termonulificador é ok, tá? Porque o termonulificador ele utiliza aí 10 gramas por segundo de hidrogênio. Aí beleza, aí você pode usar o termonulificador para resfriar o próprio hidrogênio que está saindo da fumarola, porque normalmente você encontra fumarola de hidrogênio no ambiente frio, quase sempre. E também você só encontra o termonulificador em ambiente frio, né? Então, se você encontrar um do lado do outro aí, ok, você deu muito, você foi muito sortudo, tá? Mas no caso, para gerar energia, não é ok, tá? A fumarola de hidrogênio aí, ela é bem fraquinha para gerar energia. Mas para você fazer uma planta de resfriamento utilizando o termonulificador, 100%, pode ir fundo que ela vai que vai. Bom, continuando, fumarola de oxigênio poluído. Esse setup aqui tá um setup bem simples de ser montado, tá? Você não precisa nem dos coletores, na verdade. Você pode usar os próprios duplicantes aí para poder trocar areia, tá? Mas se você fizer esse setup aqui, ó, não passa nada de oxigênio poluído, tá? E ele já sai numa temperatura pelo menos que dá para ser bombeada e para ser resfriado em outro local. Que, ó, tá vendo aqui na sala do lado aqui, ó, tá ficando, ele tá saindo a 500 graus, tá? Da fumarola. Tá, e tá saindo mais ou menos aí com 50 graus aqui pra sala. Vai talvez chegar uns 60 graus aqui, mas seria uma sala para tratamento aqui, né? Provavelmente você teria aqui umas plantas do frio, ou então você já teria um sistema de arrefecimento já com hidrogênio, né? Com tubulação de hidrogênio, até mesmo água, né? Sistema de arrefecimento com água, tá? Por que que o ideal é você montar o sistema por cima e por baixo? Porque o oxigênio poluído, ele é menos denso que o oxigênio, tá? Enquanto a densidade for menor, tá? Se a densidade do oxigênio poluído tiver muito alta, for muito além da densidade do oxigênio limpo, ele tende a ser mais pesado. Então, você fazendo por baixo e por cima o sistema, você vai garantir que não entre em sobrepressão, porque se você deixar só em um dos lados, em algum momento vai entrar em sobrepressão
essa fumarola aqui. Então, para evitar isso, você faz um sisteminha simples assim, ó. Tá resolvido o seu problema, tá? Você vai ter uma boa quantidade de oxigênio aí sendo expelida. Esse aqui tá expelindo... quase 400 gramas de oxigênio poluído durante um pouco mais aí do que meio ciclo, né? Querendo ou não, já é algo razoável, né? Já sustenta tranquilamente aí quatro duplicantes isso aí. Se você for transferir para o tempo real, né? Vai sustentar aí dois duplicantes, essa fumarola aqui, durante o período ativo dela, né? Que é de 56 ciclos. Então só ela ia produzir oxigênio aí para dois duplicantes. Só essa fumarola aqui, tranquilamente. Não tem muito o que ser dito. A fumarola de oxigênio poluído, infectado, ela segue o mesmo padrão, tá? Você pode fazer a mesma coisa. O diferencial é que o oxigênio sai a 60 graus. Entendeu? Ele sai bem mais frio. Mas ele vem infectado. Então, o que você pode fazer? Você pode fazer aquele esqueminha lá do aquecimento, né? Você pode aquecer esse oxigênio para matar os germes e depois você pode enviar ele para um local para resfriamento. Ou você pode fazer diferente. Você pode enviar ele direto para uma sala, como essa aqui, tá? E nessa sala aqui, os germes vão morrer sozinho, tá? Porque depois que o oxigênio é tratado pelos desodorizadores, ele automaticamente os germes já começam a morrer. Se eu não me engano, é 28% por ciclo, tá? Então, esse setup aqui pode ser usado para os dois tipos de fumarola. A única diferença das duas, como eu disse, é a temperatura que sai, tá? Com o infectado vai sair a 60 graus e só o oxigênio poluído vai sair a 500 graus. Bom, fumarola de vapor frio. Ela segue os mesmos padrões das outras fumarolas, né? E essa aqui, o ideal é que tenha um sistema de resfriamento em volta, tá? A de vapor frio, porque você vai querer a água que tá saindo dela, tá? Normalmente é uma quantidade razoável de água aí, tá? Essa aqui, por exemplo, também, ó, 5,3 kg, tá? Durante 363 segundos, tá? É uma quantidade razoável aí de água. Você faz esse sisteminha aqui. Esse sistema para que serve? Ele é só para condensar o vapor, esse sistema aqui, para transformar ele em água, só para isso, tá? Porque se você não criar um sisteminha básico aqui, pelo menos para resfriar, demora um pouco para condensar esse vapor. Então o ideal é você montar um sisteminha, pode ser com arrefecimento de outras maneiras também, não tem problema, tá? Só que você resfrie assim que ele saia, já para ele começar a escorrer, que nem nesse caso aqui, eu estou fazendo aqui para baixo aqui. E aqui você coloca uma bomba, né? Ou esse aqui vai ser seu próprio reservatório, depende de como está sua base e tudo mais. Você pode fazer uma conta para saber qual que é o tamanho do reservatório que você precisa para cada período de ativação. Essa conta serve para você saber a quantidade de líquido que vai sair da fumarola, por exemplo, de vapor frio, de um geyser de água, entendeu? De um geyser de lama fria, de um geyser de água poluída. Serve para você já fazer o reservatório, entendeu? Por que não vale a pena você fazer um reservatório para gás? Porque o gás você pode sobrepressurizar ele. Você pode colocar muito gás em um espaço pequeno. A água já é mais complicado de você fazer isso. Você pode também, só que você vai sofrer danos na estrutura, entendeu? E vai acarretar numa quebra da estrutura, tá? Então, do que consiste essa conta? Primeira coisa, vamos lá, começando. Depois da análise feita, qual é a primeira coisa que você vai ter que determinar? Você vai ter que determinar, durante esse período ativo dele, da fumarola, quantas vezes ela vai ser ativada, tá? E como é que você faz isso? Vamos sacar a calculadora aqui. Beleza? Calculadorinha do Windows mesmo, não tem problema. E aí o que você vai fazer? Você vai pegar o período ativo da fumarola, tá? Que é de 56,2 ciclos. Aí você vai colocar lá, 56,2. Opa, faltou o ponto. 56,2. O que você vai fazer? Você vai converter isso para segundos, tá? Então como é que você vai fazer? Você vai multiplicar isso por 600. Que é o tempo do ciclo. Um ciclo inteiro do jogo tem 600 segundos, né? Aí, dá 33.720 segundos.
dá 56,2 ciclos, tá? Depois de fazer isso, o que, que você tem que fazer? Agora você vai descobrir dentro desses segundos aqui quantas vezes ele vai ser ativado. Então você divide pelo período de erupção, que é de 668 segundos. Então você divide por 668. Aí você tem um resultado de 50,47. Esse 50,47 é a quantidade de vezes que essa fumarola vai ser ativada durante os 56 ciclos. Então, em 56,2 ciclos, essa fumarola vai ser ativada 50,4 vezes. Ok? Aí você guarda esse número. Vamos lá, memória mais aqui. Guardou o número. Tá guardado. Certo? Tá separado. Aí o que você vai fazer agora? Você vai pegar a quantidade de vapor que ela expele por segundo e vai multiplicar pelo tempo que ela expele esse vapor. Então você vai pegar aqui 5,3, está em quilos aqui no caso, né? 5,3 quilos vezes 363 segundos. Vezes 363 segundos. 363 é o tempo que ele expele, tá? 668 é o período completo de que ele vai expelir. 363 é o tempo que ele vai expelir, tá? E você multiplica pela quantidade, que é 5,3, que vai ser igual a 1924. Então, cada vez, cada 363 segundos que essa fumarola ativar, ela vai liberar 1923 quilos de água, 1924 quilos de água. Isso dá quase duas células, né? Dá quase dois bloquinhos. Cada bloquinho vai 1000, né? Tranquilo? Então você sabe que cada período ele vai encher dois bloquinhos desse aqui de água, tá? Se não tiver outro lugar para ir, vai encher dois bloquinhos desse aqui. E aí você vai multiplicar isso aqui, tá? Pelaquele tempo total, pelaquela quantidade de vezes. Vamos puxar de volta aqui da memória, que era... Não era isso, era 50,4. Ah, tá, eu já tinha outra memória aqui. Peraí. É 1923 vezes 50,4, né? Que era mais ou menos isso. É que eu já tinha a memória e eu esqueci de limpar a memória. Tá? E aí você vai dar igual. Eita, a calculadora me trolando. 1923,9 vezes 50,4. Tem que fazer no dedo, né? Tá? São 96,4. Isso aqui é em litros, tá? São 96.964 litros de água que ele vai expelir durante os 56 ciclos que ele vai ter ativo, tá? Então, como é que você pode utilizar esse número? Você pode utilizar ele fazendo uma caixa que acomode 100 mil litros de água, tá? Tranquilo, né? Você vai pegar aqui uma caixa aqui de 10 por... 10 por 10, né? São 100 bloquinhos. Aqui, ó, vamos lá. Então aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Aqui a gente sabe que... Vou pegar aqui o abissalito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? E aí você vai subir mais 10. 1, 2, 3, 4, 5... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Então, olha, você tem 10 por 10, né? 10 vezes 10 ainda é 100, né? Então aqui dentro vai caber a quantidade de água que essa fumarola vai expelir durante todo o seu período ativo, durante todo o seu ciclo ativo, né? Tá? O período é o tempo de erupção, né? O período de erupção, tá? O período ativo é o total, tá? Então, a cada 56,2 ciclos, ele vai expelir mais ou menos aí 100 células dessa aqui, né? 100 bloquinhos desse de água. Então, você tendo esse valor, você já pode se adiantar e você sabe que não vai, que a água dessa fumarola aqui, antes dela entrar em dormência, ela nunca vai... Nunca vai encher essa caixa aqui. Ela vai encher, mas nunca vai transbordar. Tranquilo? Continha simples, tá? Vamos só repassar de novo, tá? Vamos apagar aqui a memória. Aí, agora apaguei a memória.
Vamos refazer a conta, para entender melhor como é que funciona. Que a calculadora me deu uma trolladinha, né? Talvez alguém não tenha entendido, então vamos repetir. Tá? Você vai pegar o período ativo dela, que é de 56.2 ciclos, vai multiplicar por 600, que é a quantidade de segundos que tem um ciclo no jogo, tá? Isso vai dar o valor de 33.720. Você vai dividir esse valor pelo período de erupção, que é 668 segundos, tá? Que é o total do período de erupção, 668,668, tá? Isso vai dar 50.47 vezes ele vai ser ativado durante esse período, ok? Você vai memorizar esse valor, tá memorizado, agora tá certinho. E aí você vai pegar a quantidade de vapor que ele expele, que é de 5.3, e vai multiplicar pelo tempo que ele expele isso, que é 363 segundos. Multiplicar por 363, ok? Isso vai dar 1923.9. E aí você multiplica pela quantidade de vezes que ele vai ser ativado. A gente multiplica e puxa a memória de volta aqui, que é 50.47, e dá igual. Isso dá um total de 97 células, tá? Esse valor aqui. Você pode pegar só o último valor aqui. Então você sabe que se você fizer uma caixa d'água de 10 por 10, né? Vai ter 100 e ele vai... nunca vai transbordar essa caixa. Durante um período inteiro de ativação, você vai poder utilizar essa caixa d'água aqui e não vai ter perigo nenhum dessa água aqui para um lugar onde você não queira. Ok? Espero que tenha ficado clara essa parte da conta. Bom, e para finalizar, nós temos aí nossa querida fumarola de vapor quente, né? Aí fica aquela dúvida de sempre, né? Para que ela serve, afinal das contas? Bom, é possível fazer uma turbina a vapor funcionar com a fumarola de vapor quente? É possível. Vai ter que usar algum tipo de bug? Vai ter que usar, tá? Normal você não vai conseguir. Por quê? É só você prestar atenção na descrição da turbina a vapor, tá? Olha só o que está escrito aqui. Ela gera vapor significativamente mais frio do que o que recebe. Ou seja, o vapor quente que entra aqui sai bem mais frio pelo lado de cima. E isso torna impossível esse sistema ser cíclico, tá? Torna impossível que você mantenha uma turbina funcionando com uma fumarola a vapor. Você vai ter que colocar uma outra fonte de calor aqui para que isso continue funcionando, tá? Mas se você colocar uma fonte de calor externa, você também não precisa da fumarola, tá? Então fica elas por elas. Porque se a ideia da fumarola era manter a turbina funcionando com o vapor, a própria turbina vai resfriar esse vapor a ponto de ele ficar inutilizado para ela ser usada. E aí você vai ter que usar um aquecimento externo, tá? Se você precisa de um aquecimento externo, você pode usar água para gerar vapor e depois de uma certa quantidade de vapor dentro aqui do sistema, você não vai precisar mais da fumarola, tá? Então a fumarola a vapor quente, querendo ou não, ela é meio que inútil, tá, no jogo. E como é que você faz para gerar um aquecimento externo? Várias maneiras, pode usar magma, você pode colocar aqui magma aqui por baixo com blocos de metal, você pode pingar aqui o vidro derretido aqui, ó. Vou pingar e derretir em cima da turbina aqui, ó. Eu posso pingar em cima dela direto, ó lá. A turbina, o calor dela aumentando a 600 graus, tá vendo? Isso aqui vai manter ela quente, que vai manter todo o ambiente quente, que vai manter ela funcionando. Só que consome 1.200 watts, né? Uma forja de vidro por segundo, tá? Não é pra gerar os 25 kg de vidro derretido, não. Ela consome 1.200 watts por segundo. E ela demora um pouco pra gerar esses 25 kg de vidro derretido, tá? Esse esqueminha que eu fiz aqui do hidrogênio aqui em cima tá um outro bug que tem, que você confunde a pressão superior da turbina, né? Tá vendo esses vórtices aqui que são criados aqui, ó? Isso aqui são vórtices entre o hidrogênio e o vapor. Nele, tá vendo a quantidade ali? Fica em gramas, ó. Nesse vórtice, a quantidade fica em gramas. Então, se eu aumentar a quantidade de vapor aqui... Deixa eu copiar aqui. Deixa eu aumentar esse vapor aqui mais 20 kg aqui embaixo. Vamos ver se eu aumentar 20 kg aqui. Ó, tá vendo?
Ele vai empurrar o. Pra, aqui, aí ele, esse hidrogênio aqui em cima vai criar vórtices aqui, ó. Tá vendo? Desceu até a pressão, fez o hidrogênio descer. Cria vórtices aqui em cima que faz com que a turbina ative e desative, ative e desative, tá vendo? E isso gera eletricidade. É um bug que tá gerando eletricidade, tá? Mas só que com isso, a turbina tá diminuindo a temperatura lá. A temperatura da turbina caindo, tá? É meio que inútil, porque não adianta. Você vai sempre cair nesse problema. Da turbina tá sempre resfriando o vapor. Tá? Então você... Olha lá, resfriou. Já, agora já tá a ponto de que não adianta mais. Se eu não trouxer uma fonte externa de calor, ela não volta a funcionar. Olha lá, vou pingar de novo o vidro derretido na turbina, ela vai aquecer tanto a ponto de aquecer tudo em volta dela. Olha lá, o vapor já voltou a ser quente de novo. Ó, o vapor já está quente de novo aqui embaixo. Já já ela volta a funcionar outra vez. Mas repito, a turbina, a fumarola, quer dizer, de vapor quente, ela é inútil para fazer uma turbina funcionar, tá? Exatamente pelo fato de que a turbina resfria o vapor. Então, para você fazer a turbina funcionar sem algum tipo de bug, você vai precisar de muita água, você vai precisar de magma, tá? Muita água, magma, e um longo caminho aí para você converter essa água de volta, tá? Fora isso, não tem jeito, tá? Fumarola de vapor é inútil, a fumarola de vapor quente, tá? É inútil a não ser para essa quantidade mínima de vapor que ela gera. No caso, isso aqui ainda está gerando uma quantidade até razoável, né? 215 gramas. Mas se eu for olhar, por exemplo, nessa outra que eu tenho aqui, ó, eu tenho essa outra aqui, ela está gerando 81 gramas. Isso é ridículo, isso aí não serve para nada, entendeu? Em termos de água, isso aí não serve para nada. Então, provavelmente, a fumarola de vapor quente vai ser uma coisa que talvez eles vão retirar no futuro, porque ela é muito inútil, tá? Ela é muito inútil. Talvez ela sirva para esquentar alguma coisa, talvez, mas a quantidade é tão baixa que, de gás que ela libera, que até uma fumarola de oxigênio poluído pode esquentar mais do que a fumarola de vapor, entendeu? Então não sei por que eles ainda mantiveram. Talvez vai ser retirado, igual retirar o hélio também, né, do jogo. Mas assim, de informação sobre a fumarola vapor, a fumarola de vapor quente, é basicamente isso, tá? Trocando em miúdos, não, você não pode fazer uma turbina funcionar só com a fumarola de vapor, tá? Não adianta, você não vai conseguir. Você vai conseguir gerar uma sobrepressão nela? Vai, até mesmo porque pouca gente sabe que a fumarola de vapor quente, a sobrepressão dela é de 15 kg, não é de 5 kg igual a das outras fumarolas. Mas mesmo assim, mesmo que você deixe ela pegar a pressão total, tudo mais, não adianta, ela sempre vai resfriar o vapor muito rápido, muito mais rápido do que a fumarola consegue esquentar, tá? A turbina já está querendo ganhar pressão aqui de novo, mas não adianta, ela vai resfriar tão rápido esse vapor que vai inutilizar o sistema completamente outra vez. Tranquilo? Então, a respeito das fumarolas aí, até o momento, eu acho que eu disse tudo que eu tinha para dizer, tá? A respeito das opiniões que eu dei sobre as fumarolas, tá? São opiniões minhas, tá? Não tá escrito em nenhum lugar no jogo isso, tá? E são opiniões minhas, então a responsabilidade é toda minha em cima dessas opiniões, tá? E fora isso, eu espero que tenha sido proveitoso, pelo menos para alguém. Acho que a parte mais interessante foi a parte do cálculo, né? Para você saber qual é o tamanho do tanque que você tem que ter para não perder, né, o vapor frio, né? Mas, resumindo, eu espero que tenha ajudado aí alguém o vídeo, pelo menos para conhecer os tipos de fumarola e talvez ter algumas ideias do que fazer com elas, tá? Os projetos também que eu apresentei aqui foram todos feitos rápido, tá? Foi só para gravar o vídeo mesmo e mostrar mais ou menos o que pode ser feito. Durante o jogo você tem muito tempo e muitas opções para... Depende do local onde a fumarola tá e tudo mais, tudo isso entra na conta. Mas, resumindo, espero que tenha ajudado alguém. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.